Olá pessoal, aqui é o Felipe Pacelli, você está na Pacelli Brothers. Então, dando continuidade ao nosso vídeo, vamos para o vídeo de número 10. E agora a gente vai fazer o que? A gente vai fixar o display aqui na nossa carcaça, na parte plástica aqui, nosso gabinete. E também a gente vai fazer a instalação do Node MCU, que é a nossa central de processamento. Também vamos fixá-la aqui na parte da carcaça aqui do nosso gabinete. Vamos lá. Vamos fazer vamos tentar alinhar aqui usando essa fita mesmo aqui, fita isolante, né? A gente vai marcar aqui exatamente a posição que a gente quer que ele fique no display, porque ele é limitado. Vocês podem ver aqui que eu vou ter que tentar casar certinho essa parte aqui do display. O que eu vou fazer? Eu vou tentar pegar a parte do display que vai ser utilizada, marcar aqui na isolante, onde eu quero que ela fique, certo? Então, mais ou menos aqui, para pegar o display todinho. Agora eu vou puxar para cá, tentar marcar de forma que a isolante esteja aparecendo nas duas partes de igual forma, fechando totalmente a telinha de LED. Uma vez que isso aqui foi feito, agora a gente vai fazer a adaptação do case comigo. A parte do case é essa aqui. A gente vai fazer agora a fixação e posteriormente a gente vai usar a cola quente para poder travar esse display aqui dentro, tá? Vamos lá. Pronto, então a gente já tem aqui agora a nossa telinha de LED fixada ao gabinete. Você olhar aqui de frente, você agora passa a não chegar nesse vazio que era apresentado. Nossa telinha de LED está aqui, ela vai ser utilizada assim que ela for ligada. Vamos lá, agora a gente vai fazer a inserção aqui do nosso Node MCU. Para tanto, anteriormente eu lixei aqui um pouco para poder pegar um pouco mais a cola quente. A gente vai fazer o seguinte: aplicar a cola quente aqui nessa parte do chip, fixar aqui de maneira que fique para fora o conector, mais o botão de reset e de flash. Vai ficar exatamente os três para lá de fora. Olá. Sendo assim, então damos como finalizada essa parte aqui de fixação da telinha de LCD e do nosso controlador Node MCU. Na próxima aula a gente vai fazer a ligação dos jumpers da parte de controle e também fazer a conexão da parte de carga. Um abraço e até a próxima.